Adésio, o que é que você sente quando está com uma baqueta nas mãos, com a alfaia diante de você, numa apresentação? Qual o sentimento? Antes eu sentia apenas aquela música, aquela vibração, né? E depois que eu comecei a aprender, né, o Batman começou a me ensinar. Lá em Casa Amarela, né, eu comecei a participar todos os sábados. Fui aprendendo com calma e hoje já toco mais rápido. Antes, que eu era criança, eu via outras pessoas tocar e eu ficava só observando e eu dizia, eu sou surda, eu nunca vou poder tocar, né? E hoje não, hoje eu sei que eu posso tocar mesmo sendo surdo, né? Me acostumei com a música, né? E hoje eu acredito que minha vida é bem melhor. A gente começa a aprender através das luzes, né? A gente vai aprendendo com calma, repetidamente, né? Cada passo. E aí a gente vai sentindo a música. Depois a gente começa a aceitar a música da gente, né? Dentro da gente. E aí a gente começamos a trabalhar com o grupo. Minha mãe já teve o prazer de me ver tocar no Marco Zero. E outros surdos também. E é uma sensação muito boa. Tudo começou em 2008, quando eu assisti um filme chamado O Resto é Silêncio. Esse filme mostra que alguns surdos têm curiosidade em relação às sensações que a música transmite para nós ouvintes. Realizei uma residência artística em um ponto de cultura que funcionava dentro de uma escola bilíngue, uma escola que, de surdos, aqui em Recife. E durante esses 3 meses de residência, eu pude mexer em algumas técnicas que já existiam para a prática musical. Pude reinventar outras técnicas e criar ferramentas pedagógicas para viver essa experiência musical que ultrapassa os limites do som. Surgia então os Batuqueiros do Silêncio, um novo grupo de batuqueiros que eu tive a sorte de encontrar aqui em Pernambuco, que é essa terra de batuqueiros. Através de métodos muitas vezes simples, a exemplo de um metrônomo visual, que é uma ideia tão básica, né? Através da luz a gente consegue mostrar o ritmo, transmitir o ritmo. Então eu peguei um sequenciador, juntei numa régua de madeira 4 bocais e fui brincando com os tamanhos e as cores das lâmpadas. Para uma pessoa melhor, né? Hoje eu me sinto uma pessoa muito leve. Hoje eu posso estimular outros surdos a sentir essa emoção. O problema hoje, ele se transforma mais leve para mim. É uma sensação muito boa, é um interesse. E meu grande sonho é que as crianças surdas também pudessem participar da música, que a gente pudesse ter a inclusão. E os limites existem nos ouvidos de quem ouve e não nas mãos de quem toca. Esses são os Batuqueiros do Silêncio. Thank you.